pessoal, na aula de hoje vamos fazer a toquinha para recém-nascido, a toquinha Amora. Confira agora a lista de materiais. Para fazer o nosso gorrinho, nós vamos precisar de um novelo da lã Amore. Aqui eu escolhi a cor rosa e outro na cor branca, de 40 gramas. Você pode usar aqui o lilás, você pode usar o amarelinho, enfim, você pode escolher aí a cor que mais lhe agrada ou o pedido da sua cliente para combinar com o branco. Agulha para crochê de 2 a 2,5. Vamos começar a nossa aula? Iniciamos fazendo 6 correntinhas. Fecho com um ponto baixíssimo na primeira das 6, formando a argolinha inicial. Subo 3 correntinhas e vamos para a primeira carreira do nosso gorrinho. 3 correntes e começo a preencher a minha argolinha fazendo pontos altos até completar 24 pontos altos. Vou fazer os meus 24 e volto para iniciarmos a segunda carreira, onde vamos trabalhar carreira a carreira até completar toda a base do gorro. Lembrando que aqui o primeiro ponto é contado como as 3 correntinhas. Então, 1, 2, 3, 4, 5, até completar os 24. Primeira carreira finalizada. Inicio a segunda carreira fazendo 3 correntinhas e já nesse primeiro ponto faço mais um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo ponto, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo ponto, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Dessa forma, vamos em volta de toda a carreira. Um ponto, coloco 2 juntos. No próximo, um ponto alto. No próximo, 2 juntos. No próximo, um ponto alto. Em volta de toda a carreira. Segunda carreira finalizada. Iniciamos a terceira com 3 correntinhas. Volto nesse mesmo ponto da carreira de base e faço mais um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Vou para o próximo, um ponto alto. No próximo, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo ponto, faço um ponto alto. Vou para o próximo, 2 pontos altos e no terceiro ponto alto, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Passo 1, 2 e no terceiro ponto, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Dessa forma, em volta de toda a carreira. Iniciando a quarta carreira, trabalhamos repetindo o mesmo processo. Inicio com 3 correntinhas e já no primeiro ponto faço um ponto alto. Faço agora nos pontos seguintes: 1, 2, 3 pontos altos. No quarto ponto alto, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Novamente, 1, 2, 3 pontos altos. No quarto ponto alto, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Dessa forma, vamos em volta de toda a carreira. Agora vamos para a quinta e última carreira dos aumentos. Repetindo o mesmo processo, 3 correntinhas e já no primeiro ponto faço mais um ponto alto. Conto 1, 2,
três, quatro, e no quinto ponto alto, dois pontos altos juntos, no mesmo ponto da carreira de base. Um, dois, três, quatro, e no quinto ponto alto, dois pontos altos juntos, no mesmo ponto da carreira de base. Dessa forma, em volta de toda a carreira, eu volto já iniciando a parte reta da nossa touca, para irmos depois para os detalhes, trocando a cor do fio, do branco para o rosa. As cinco primeiras carreiras já finalizadas. Aqui nós já temos a abertura para que possamos agora fazer a parte da base, a parte reta que desce na cabecinha. Nós vamos trabalhar agora cinco carreiras, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Agora não colocamos mais dois pontos altos juntos em nenhum dos pontos da carreira. Como vocês estão vendo aqui, eu vou fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Quando chegar ao final da carreira, fecho com ponto baixíssimo, subo três correntinhas e novamente vou trabalhar mais uma carreira, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Isso por cinco carreiras, repetindo esse mesmo processo. Vamos ficar ao final dessas cinco carreiras com a base já prontinha para irmos para os detalhes trabalhados na cor rosa. Finalizei as 10 carreiras, cortei o meu fio, puxo mais uma vez para o lado direito, uma vez para o avesso, e aqui eu vou arrematar. Passo a laçadinha, passo por dentro, passo dentro de vários pontinhos e vou puxar. Depois repito o mesmo, faço mais um nozinho e passo novamente por vários pontinhos para que fique bem firme o arremate. Agora eu já volto trabalhando com a cor rosa. Trabalhando agora com a cor rosa, venho aqui, dou uma laçadinha e já deixo pronto na agulha para começar a trabalhar a minha carreirinha. Onde eu arrematei, inicio prendendo com um ponto baixo. Faço mais uma correntinha, viro o meu fio para estar arrematando junto e vou trabalhar meio ponto. Para quem não conhece, como se eu fosse trabalhar um ponto alto, faço a laçadinha, fico com as três laçadas, pego as três de uma vez só. Laçadinha na agulha, pego as três de uma vez só. E assim nós vamos trabalhar até completar quatro carreiras, fazendo um meio ponto para cada ponto da carreira de base. Depois das quatro carreiras finalizadas, eu volto para darmos o acabamento na parte de baixo da touquinha. Com as quatro carreiras em meio ponto finalizadas, vamos dar o acabamento final na touquinha. Vamos trabalhar uma carreira em ponto baixo, já troquei a cor do fio e volto a trabalhar com a lã amor e na cor branca. Prendo com um ponto baixo e vamos trabalhar também um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, em volta de toda a carreira, para depois passar o biquinho como acabamento final na carreira seguinte. Então, aqui, um ponto baixo
para cada ponto da carreira de base. Volto com essa carreira finalizada, trabalhando já o biquinho. Carreira de ponto baixo finalizada, agora eu faço duas correntinhas, volto nesse mesmo ponto da carreira de base e faço um ponto alto. Volto novamente, mais um ponto alto. Fiquei com duas correntinhas e dois pontos altos. Conto uma, duas. No terceiro ponto, prendo um ponto baixo. Novamente, repito o mesmo biquinho. Duas correntes e dois pontos altos. Pulo dois pontinhos da carreira de base, no terceiro, um ponto baixo, duas correntes, dois pontos baixos, dois pontos altos. Pulo dois pontos da carreira de base e prendo com um ponto baixo. Então, dessa forma, vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Duas correntes, dois pontos altos. Pulo dois pontinhos da carreira de base e no terceiro prendo com um ponto baixo, formando esses biquinhos em volta de toda a base do nosso gorrinho. Finalizamos a base do nosso gorrinho. Agora eu vou fazer o laço para enfeitar. Aqui, trabalhando com a lã na cor rosa, iniciamos o laço fazendo 12 correntinhas. Laçada na agulha, vamos trabalhar 5 carreiras em meio ponto, carreiras de vai e vem. Conto uma, duas e na terceira correntinha, começo a trabalhar em meio ponto, um meio ponto para cada correntinha da carreira de base. Finalizando essa carreira, viro o meu trabalho e inicio a próxima carreira fazendo duas correntinhas e caminhando um meio ponto para cada ponto da carreira de base, até completar 5 carreiras. Ao final das 5 carreiras, nós já estaremos com a base do nosso lacinho finalizada. Agora, trabalho 3 correntinhas e fecho formando um ponto picô. Próximo ponto, um ponto baixo, 3 correntinhas, fecho formando o picô. Próximo ponto, um ponto baixo, 3 correntinhas, fecho, formando um picô. Dessa forma, vamos trabalhar em volta de toda a base do lacinho. Depois de dar a volta em toda a base, eu venho já fechando o lacinho, deixando ele montado e aplicando no gorrinho. Base do lacinho já finalizada. Agora eu venho com a minha lã, bem aqui no meio, dou uma dobradinha e ajeito as pontas. Aqui eu começo a passar, deixo uma pontinha e vou passando, ó, apertando um pouquinho e já venho com o outro lado também para que ele fique firme. Deixo uma pontinha sobrando e passo aqui algumas vezes nessa parte central, ó, vou apertando e passando, ajeitando o lacinho. Sempre tomando cuidado para ele ficar bem divididinho ao meio, né? Os fios que a gente tá passando, fica bem no meio e ele fica igual dos dois lados. Depois que eu passei algumas vezes, eu posso cortar o meu fio. Venho aqui no avesso e amarro. Dou uma puxadinha. Amarro e já deixo esse próprio fiozinho
para que possamos aplicar no gorrinho. Olha que fofinho que fica o lacinho. Agora, eu volto com você já aplicando o laço no nosso gorro. Bem aqui, como eu vou aplicar na cor rosa, aqui sobre a cor rosa, as quatro carreiras que fizemos, o próprio fio que eu deixei, já posso vir. Eu sempre aplico assim. Entre duas carreiras, nós fizemos uma, duas, três e quatro. Entre as duas, puxo o fio. Vou alguns pontinhos, um, dois, três para frente e puxo outro fio. Venho no avesso, dou um nozinho, bem apertadinho para que ele não crie volume, para não ficar pegando na cabecinha do bebê. Deixei, ó, bem apertadinho, sem volume. Olha na parte da frente como que ele fica. E aqui eu vou passar por dentro de alguns pontinhos para que possamos arrematar tanto de um lado quanto do outro. Aqui eu passo por dentro depois de mais alguns para que suma a pontinha. Do outro lado, eu repito o mesmo processo. E agora, é só a gente arrematar essas pontinhas e as pontinhas que ficaram. E a gente já terá aqui a nossa peça prontinha. Eu vou arrematar e já volto mostrando para vocês. Já arrematei e assim finalizamos a nossa aula. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de clicar aqui embaixo no vídeo e dar um joinha para a professora Simone e de se inscrever no meu canal do YouTube para receber gratuitamente no seu e-mail todas as aulas que gravo. E até o nosso próximo vídeo!